família querida de todo o Brasil e aqueles que nos acompanham em outros continentes. Felizes somos nós porque sabemos a quem recorrer e onde buscar a nossa força. O Senhor Jesus Cristo é a nossa força, razão de nossa fé, motivação de nossa esperança e razão, motivo de toda evangelização. Tudo para a maior glória de Deus. Estamos por celebrar a Hora da Misericórdia e neste momento recitando, rezando o Terço das Santas Chagas. Convido você agora a tomar a iniciativa de ligar e colocar em oração o que você está passando hoje. Como que você se encontra? Como está a tua mente, teu coração, o teu querer? 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, eu repito. 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Nós acolhemos com responsabilidade, carinho e fervor. Suas intenções passam a ser as nossas. E missas, adorações e este terço das Santas Chagas rezado na sua intenção. Você liga? Incluímos neste terço o de amanhã e tantas outras orações. Filhos e filhas, iniciemos na Hora da Misericórdia o terço das Santas Chagas. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Na hora da misericórdia, hora abençoada, que alegria celebrar esse momento e poder aproveitar os frutos de um Deus encarnado e entregue por amor. No primeiro mistério desse terço das Santas Chagas, coloquemos no horizonte do nosso pensamento, de nossa fé, a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos e Nossa Senhora. Estavam no cenáculo, depois da primeira novena da igreja, Maria, os onze e alguns mais. E se ouviu um forte tremor, e tal como línguas de fogo, o Espírito Santo pousou sobre cada um. Vem, Espírito Santo, afervorar nossas almas. Como intenção, convido você a pedir: dai-nos, Senhor, discernimento
nas horas difíceis. Você está vivendo uma hora difícil? Você sabe de alguém que está vivendo uma hora difícil? Diga o nome e peça discernimento, Senhor. Discernimento, Senhor. Nesta intenção, rezemos. Primeiro mistério do texto das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Recitando o terço das Santas Chagas, mergulhamos na hora da misericórdia e celebramos esta hora da Igreja, de toda a Igreja. Contemplemos, nesse segundo mistério, inflamado pelo Espírito Santo, Pedro sai, fala com ardor, convertendo cerca de 3.000 pessoas. Anuncia o querigma. As portas estavam fechadas. Pedro estava recolhido. Mas o Espírito Santo faz de Pedro um grande profeta, anunciador, proclamador, testemunha viva das chagas gloriosas do ressuscitado. Como intenção, rezemos por aqueles que passam privações, crise financeira. Rezemos por aqueles que agora estão passando por uma crise financeira, por aqueles que não estão conseguindo honrar suas contas, dar saúde aos filhos, pelos que não têm pão em casa. E pedimos, Senhor, dai pão a quem tem fome, fome de justiça a quem tem pão. Para a superação da crise financeira, rezemos o segundo mistério do terço. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Mergulhados nessa redenção que nosso Senhor Jesus Cristo nos trouxe, a vitória garantida na ressurreição, o Cordeiro imolado de pé
que há de julgar os vivos e os mortos, também uma expressão da redenção. Somos chamados a rezar o terceiro mistério do Terço das Santas Chagas. Nesse terceiro mistério, olhemos para a cena, um fato. Em nome de Jesus, Pedro e João, subindo para o templo em oração, curam o coxo de nascença. Eu não tenho ouro nem prata, mas o que tenho lhe dou. Levante, em nome de Jesus. Em nome de Jesus glorioso, em nome de Jesus vitorioso, nas suas santas chagas gloriosas, levanta-te. Levante. Coloque diante do Senhor aquilo que te faz estar prostrado, aquilo que te faz estar encurvado, o que te impede de caminhar. Senhor, em teu nome eu me levanto. Diga, Jesus, em teu nome eu me levanto. Como intenção, rezemos por todas as pessoas que têm necessidades especiais e também pelos seus cuidadores. Repito, rezemos por todos aqueles que têm necessidades especiais e seus cuidadores. Lembre o nome, uma pessoa, alguém que está cansado de cuidar, porque é uma vida devotada ao outro. Rezemos o terceiro mistério do Terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Queridos filhos e filhas, todos os dias nós temos a oportunidade, como igreja que somos, a nos beneficiar desta hora da misericórdia, que é própria de nosso Senhor Jesus Cristo e nos oferece a cada dia para que possamos obter frutos de santificação. No quarto mistério do Terço das Santas Chagas, nós contemplamos a conversão de São Paulo. Paulo, ainda Saulo, ia para Damasco. Depois que encontrou Jesus, tendo caído do cavalo, nasce um novo homem, Paulo, o apóstolo. Senhor, na força da ressurreição, convertei-nos. Na força da ressurreição, nesse ato da redenção que ainda se estende até o fim dos tempos, manifesta, Senhor, tua graça, tua força em nós. Gostaria muito que você se empenhasse em rezar
por aqueles que precisam de conversão. Primeiro, não sejamos hipócritas. Rezemos pela nossa própria conversão. Mas, contemplando a conversão de Paulo, peçamos por alguém que queremos oferecer o melhor, o desejo do encontro com Jesus nos caminhos de Damasco. Rezemos o quarto mistério do terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Nós vamos para o quinto mistério na hora da misericórdia do terço das Santas Chagas. Convidados somos a contemplar no horizonte da fé e da esperança a pregação dos apóstolos na Judéia, na Samaria, até os confins da terra. A experiência de Jesus na sua paixão, morte, ressurreição, os leva a evangelizar. Senhor, dai-nos a graça de viver os frutos da tua redenção. E pedimos, e algo que nos é muito necessário, dai-nos a graça de perseverar hoje até o último dia. Dai-nos a graça da perseverança. Nesta intenção, rezemos o quinto mistério do terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas Santas Chagas. Por hoje, lembrando que todos os dias nós temos um encontro marcado aqui, todos os dias. Por hoje, nós vamos terminando essa primeira parte da Hora da Misericórdia, que é o terço das Santas Chagas. E convido você a mandar suas intenções. Nós, com muito carinho, acolhemos as suas intenções para levarmos no sacrifício da Santa Missa, para levarmos em nossas orações. Seu coração está angustiado? Você parece estar com uma causa impossível? Para Deus, tudo é possível. 0 operadora 41 3221 6060. Não deixa para depois. Ligue agora. Deixa a sua intenção. Concluamos esse primeiro momento rezando. Eterno Pai,
eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. Amém. Queridos filhos e filhas, ainda seguimos na hora da misericórdia, agora, no segundo momento. Eu vou para um rápido intervalo e volto com um testemunho e um momento de bênçãos e graças para você e sua família e sua casa. Voltamos já. Na devoção das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, eu quero convidar você a proclamar com toda certeza a vitória sobre o desemprego. Nós estamos no oitavo dia da novena, e é sério, no oitavo dia da novena, Senhor, eu proclamo a vitória sobre o desemprego, Senhor, abra as portas do trabalho, e eu creio que muitas graças já aconteceram. Então pega o seu telefone, 0-41-3221-6060, e depois tecle no 2 e deixe o seu testemunho. Eu acredito, sabe por quê? Não sou eu não, está aqui ó, as Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. As Santas Chagas não é invenção do padre Reginaldo Manzotti não, isso é da igreja. Quem primeiro fez o culto das Santas Chagas foi Nossa Senhora, a Virgem Maria, que inclusive tomou nos braços, limpou o corpo de Jesus, beijou as Santas Chagas. Na igreja é uma grande tradição, mas no oitavo dia, Jesus sacramentado, eu te amo, Jesus sacramentado, eu proclamo a vitória, és vitorioso, Senhor, abre os caminhos do emprego, rolai as pedras do desemprego, rolai as pedras da crise financeira, rolai as pedras do caminho desse povo, Senhor, oitavo dia da novena. Eu acredito, Senhor, pedras vão rolar, principalmente do desemprego. Ah, como vão? Em nome de Jesus, você acha que não? Da mesma forma, São José, providenciai. Oh, meu São José, quero louvar a Deus pelos nossos colaboradores, Fernanda Pereira Frazão, São Mateus do Sul, Rosângela de Luna Melo, João Pessoa, Paraíba. São José, providenciai. É o São José do Papa Francisco, da Bíblia, né? Mas foi o Papa Francisco que chamou a atenção. E depois eu ganhei uma réplica. Essa aqui é uma réplica que o Papa Francisco tem no escritório dele, que eu ganhei. E eu peço a São José, acha uma solução para nós, São José, para a rede evangelizar de comunicação. Filhos queridos, escute esse testemunho que foi gravado na plataforma Dígito 2. Meu nome é Luciene. Sou de Recife, Pernambuco. Quero deixar meu testemunho, pois pedia pelo emprego pelo meu marido e consegui a graça. Amém. Meu marido está trabalhando. Obrigado, Jesus, pela graça alcançada. Amém. Obrigado, Jesus, pela graça alcançada, né? Eu gostaria de dizer para você que cada dia é uma bênção de Deus. Por isso,
mais do que uma agenda, um diário espiritual. Vem aí, Diário Espiritual 2018. Mais do que uma agenda, uma presença de amor e inspiração em cada um dos 365 dias do próximo ano. Reserve já o seu exemplar, seja um dos primeiros e receba brindes especiais, uma medalha e um marca-páginas das Santas Chagas. Diário Espiritual 2018, em pré-venda pela internet. E gostaria de partilhar com você esse pedido de aconselhamento. Você pode mandar, viu? Você entra no site padrereginaldomanzotti.org.br, tem lá Fale Conosco, Novena das Santas Chagas. Você pode mandar testemunho, partilha, pedido de aconselhamento. Perdi minha mãe quando tinha 17 anos. Ela deixou mais um filho de 12 e uma irmã de 11, morando na mesma casa. Após o falecimento do meu pai, meu pai voltou para a cidade de origem. Passamos muitas dificuldades. Assim que minha mãe faleceu, fui a uma empresa que ela comprava a prazo para efetuar um pagamento. O senhor perguntou como é que ela estava e contei o ocorrido. No mesmo instante, ele me ofereceu um emprego. Aceitei e estou até hoje lá. Mas estou afastada, pois tive que fazer uma cirurgia. Estou me recuperando. Padre, nesse período, conheci a TV Evangelizar. Só tenho a agradecer as muitas graças que recebi. Eu estou lendo o livro Encontros. Eu estou amando. Obrigado, Padre Reginaldo. O senhor é muito importante na vida da minha família. Obrigado por ter um coração tão grandioso. Bete, Minas Gerais. Toca o sino, sacristão! Louvado seja Deus! Testemunho lindo. Você vê, quando tudo parece perdido, né? Quando tudo parece que não vai dar certo, alguém oferece um emprego nas santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. E você, diga para o seu amigo, para a sua amiga, você pode acompanhar a TV Evangelizar, a rede Evangelizar de comunicação, a rede católica da igreja. Aos poucos as coisas vão se clareando através de alguns canais abertos no Brasil, mas com certeza pela parabólica digital. Rezemos por suas santas chagas, suas chagas gloriosas. O Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal, oitavo dia. Livrai-nos do mal, Senhor, do desemprego, da crise financeira. Abra as portas de um emprego, Senhor. Vai pedindo oitavo dia da novena. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade, eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai minha falta de fé, ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Vamos a essa bênção e exorcismo da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz.
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.